Uma segunda-feira fria. Mas os pássaros estão aí, ó. Já pegamos aqui barreiro. Já vim perto dele. Já vimos aí, ó, as cambacicas, bem te vi aí no vídeo. Os cardeais. Faz um vídeo pelo canal. Inscreva-se, faça uma visita aí. Compartilhe esse comentário. E aqui na frente, um dos cardeais aí, ó. Aqui tem muito cardeal aqui na região. Vento e frio. É inverno aqui no Rio Grande do Sul. Aí eu fui pegar ali um milho para as galinhas, já encontramos os cardeais. Rabo de palha na seca. Um aqui e outro ali no chão. Lá em cima, uma casinha de barreiro lá em cima. Lá no campo temos mais uns três lá. Thank you.